Bom dia, estamos aqui para mais um Uniguaçu no Ar. Meu nome é Marcos Francês, sou professor da engenharia, das engenharias civil, mecânica e de produção. Estamos aqui hoje para falar de um grande evento, uma feira internacional. Onde alunos da engenharia, civil, produção e mecânica participaram. Essa feira é considerada a maior feira da América Latina. Ela é realizada a cada 2 anos, está na sua 30ª edição, já são 50 anos de feira e hoje atinge um volume de negócios que abrange empresas de 60 países. Então, uma grande oportunidade para todos os alunos conhecerem as técnicas mais atuais, os dispositivos, as máquinas, os sistemas mais atualizados no mundo. Então, temos empresas de 60 países que expõem. Esse tipo de evento é muito importante para a formação do aluno, porque ele envolve o próprio conhecer as novas tecnologias, ver os grandes fabricantes, os grandes produtores, o que eles chamam de grandes players do mercado, e também, que eu acho que é mais importante, o network. Isso é, conhecer as empresas, conhecer as pessoas da empresa, trocar informações. Nós tivemos lá no último dia 24, e é um sábado, que é um dia especial, onde os alunos das universidades de todo o Brasil estão presentes. Posso dizer, o que estava em evidência nessa feira, porque cada ano de feira existe uma tendência de mercado mais forte. Então, nós podemos ver centros de usinagem, equipamentos robotizados, então muitos robôs fazendo várias operações. Então, quando nós falamos de feira de mecânica, não necessariamente está ligado só à mecânica. Existem empresas da parte civil, da construção civil, da parte de engenharia de processos, reflorestamento. Então, são equipamentos ligados a várias áreas da tecnologia. Uma coisa também que teve presente, que está bem no mercado agora, é a parte de impressão 3D. Onde nós verificamos máquinas simples, que variam de R$3.000 até R$100.000. Então, todas as aplicações de prototipagem, de fabricação de peças, de protótipos, não só da área mecânica, mas da área médica, na área de civil, na área de sistemas de informação, estavam presentes lá. O conjunto dessas informações está presente no nosso dia a dia, nas matérias de engenharia. Então, o aluno, ele pode ver a prática acontecendo. Isso quer dizer, tudo aquilo que nós ensinamos aqui na instituição, transformado na realidade do mercado internacional.
Outra contribuição importante dessa feira, que a gente pode dizer que está envolvido também com a parte final do produto, é a parte de controle de qualidade. Então nós vimos muitas empresas oferecendo serviços e equipamentos para controle de qualidade. Em resumo, apesar de ser uma visita corrida, nós saímos aqui numa sexta-feira para chegar em São Paulo no sábado, onde os alunos passaram o dia inteiro e voltaram para a União da Vitória no sábado à noite. Mas, com certeza, e é o feedback que eu tenho dos próprios alunos, foi uma experiência muito importante, que agregou muito em termos de currículo, em termos de conhecimento, em termos de informações de catálogos e cartões de pessoas, onde futuramente eles irão ter um relacionamento profissional.